Que outro acidente aqui, velho. Porra, daí fodeu o rabo. É obra, ah. Tá piscando? Tá gravando, é nice. Tem que avisar, velho, bem antes, quando tá assistindo esse parado, você é louco. Às horas é bom estar de moto, hein? Uhá! Sete e meia, tudo parado, que delícia. Jesus, quanto caminhão. Sou forte com os pontos de parada, coitado. Eu tô aqui, hein? Thank you.
apertou, fi. Que porra. Velho, tudo parado. Eu sei que um foi acidente, esse ali aqui, eu já não sei. Deu ruim. Ixi. Aqui anda um pouco, daí para, anda, para, anda, para, ô caralho. Pau no cu folgado ali. Ah, velho, fico fodido da cara com esses pau no cu que vem no acostamento. Sumaré. Caminhãozinho. Tá gravando, é nóis, toda vez. Ó, dois filhos da puta. Acostamento, ô, raiva que me dá disso. Tô bom no cu. Abriu a terceira faixa. É a terceira faixa. Mmm.
Ah, apertou aqui. Só tá uma faixa aqui nessa porra. Nossa, velho, fala sério. Concessionária fudeu com o povo aqui, hein. Um tapetão, mas porra, fode legal com o povo, hein. Tá piscando ainda, vamos nessa. Nossa, sem emendinha um conto. Na fila? Fechou. Caraca, moleque, coisa linda, ó. Tudo parado.
pedágio, velho. Tá bom aqui. Todo fudido. Olha, mais um fudido. Vai ficar parado. O cara olhou. Ei, ei. Ó, mais um fudido. Mais um que vai se ralar no trânsito. Tá ferrado. Então, o caminhoneiro é foda, não vou falar nada. Mas carro de passeio tem que se fuder mesmo. Ah, o outro lá com o poçante vai ficar parado. Por que que os caras não fecham a praça de pedágio? Tá com 36 km parado. Vai ficar aqui já já. Já tá chegando. Não tem nem previsão, né? Não tem nem previsão de liberar. Vixe, tão ralado. O moto vai ver a maior corredora da vida dele ali. Olha a carretinha, velho. Tá tirando atrás. Oxê. Satanás, sai daí. Ai, caralho. Agora fudeu. Fazendo operação de que é buraco, velho.
entra. Nem deu pisca. Tá fodido, velho. Tomar no cu.
piscando ainda. Ô, bateria boa. Então, chegamos em São José já. Nossa senhora, salvei, machuquei meu braço. Que buraco, velho. Nossa, fisguei meu braço, velho. Que bosta. Nossa, tá louco. Breque. Mas velho, tô com uma cedo zerado. Fala sério, tem funcionário da Reunidas dentro da Kombi, velho.
Meu Deus do céu. Nike Kilo Yankee 0635. Porra! Que merda, hein? Que bosta de emprego. Olha que. Vou cortar. Que zica, hein? Dá tchauzinho, ó. Dá tchauzinho. Puta que pariu. Não se pode fazer isso, filho. Quando é um funcionário. Comprei uma carteira, bundão. Eu desci por aqui por causa que ali eu tô ferrado. Se eu descer pelo outro lado, eu tô ferrado. Minha praica quebrou. Tem que resolver isso já.